pão. Já viram onde que eu estou? Eu já comi minha marmita, o cara já chega folgado, come, pega meu cafezinho, né, Dani? É, tem liberdade de falar valor também, se quiser. Opa, hoje eu lavo, então. Tô brincando. Ó, domingo, o que que você vai fazer? Domingo, tem a maratona. Aí, agora chegou a reta final. Vamos que vamos. Foi, treinei a Daniela, mano, hoje ela arrebentou. É, bom, o clima está do jeito que está chovendo, então o Luiz vai vir aqui na minha academia. Eu tenho um passe por semana, então eu vou treinar ele dentro da academia hoje. Eu já aproveito e faço minha perna, bora. Bom, treinei o Luiz na academia, daquele jeito, né, fazendo que eu sou amiguinho dele, tô treinando com ele. Mas foi um treino bom. Ele deu uma boa suadinha. Meu irmão, infelizmente, não conseguiu vir. Mas, cara, eu vou bater na tecla. Eu quero fazer meu irmão pesar 100 quilos. Eu creio que eu vou conseguir isso. Então, vou dar meu braço a torcer. E agora eu vou fazer o meu treino de perna na academia. Daí eu vou pra casa. Eu tenho que passar e pegar minha bike. Os meninos deu uns ajustes nela pra ficar mais firme nela. Vamos, obrigado, Senhor. Essa semana eu tô me sentindo, cara, cheio de energia da presença. Mano, tô sentindo uma luz em mim, cara. Que onde eu passar, o escuro fica claro. Vamos. Bom, galerinha, já são quase 10 pras 11. Tá escuro aqui. Eu estou indo dormir. O dia foi puxadinho, não parei. E uma triste notícia. Um senhor que eu e a Isa conhece, que mora aqui na frente, ele tava, parece que passando mal hoje. A Isa saiu lá fora pra ver, né, com o vizinho dele que tava tirando ele da casa, coisa assim. A gente descobriu que a esposa dele faleceu faz 3 semanas. E ele já teve, né, uns par de derrame. Então, quando eu conheci ela, eu tava andando na rua e esse senhor tinha caído. E ela tava tentando levantar ele. O nome dele, tipo, John, não tem problema falar. Ele tinha batido a cabeça, eu levantei ele, ajudei ele a ir pro post office, tirar uma foto pra algum documento. E daí eu peguei o número dela e sempre perguntei, né, de vez em quando, pra ela, sobre ele. Na verdade, eu perguntei uns tempos, tipo um mês, assim, depois que eu conheci eles. E nunca mais, né, nada. Às vezes eu via lá na rua, perguntava, né, como que ele está. Só que, cara, meu, triste, porque a Isa falou que a situação, né, que ele tá morando na casa dele, assim, bem triste, tudo sujo. E ele não consegue fazer as coisas sozinho. Ela era que fazia tudo pra ele. Parece que os filhos, acho que tem uma filha que vem ver ele uma vez na semana ou duas. Cara, muito triste, velho. Como que um filho, sei lá, pode deixar o pai em umas condições assim? Ou se fosse a mãe? Eu acho que isso tem que haver muito com pessoa, né? A pessoa tem que estar curada, sei lá, mil coisas por dentro pra ter um coração bom, né? Pra não deixar o pai nessa situação. E graças a Deus eu tenho uma esposa que é de Deus, fez comidinha pra ele hoje. Ela falou que ela deu um jeitinho ali na casa. Amanhã eu vou tentar ir lá e ajudar a limpar, se ele precisar tomar banho e tudo isso, né? Porque, querendo ou não, eu trabalho como cuidador aqui com crianças especiais. E é isso, eu quero envelhecer sendo cuidado. E
Deve ser muito triste, né? Depois de não sei quantos anos ele perder a esposa que tava fazendo tudo ali pra ele. Bom, boa noite. Até amanhã. Amanhã vai ser um dia busy também. Mas muito triste com isso. Saber que o ser humano chega, né, a ser esse ponto. Um filho, uma filha, imagina. Bom, boa noite, foi. Boa tarde. Hoje é terça-feira, 6h34 da tarde. Eu fui trabalhar hoje cedo. Daí eu saí do trabalho, treinei a Georgia trabalhar comigo. E eu e a Isa foi ajudar o senhor que mora aqui na frente, o John, como eu falei ontem à noite, pra ir no médico. Entrei na casa e realmente, tipo, triste, triste de se ver. Triste de ver como que um filho, um parente, pode deixar o pai, assim, o irmão, o sei lá, nem sei como falar. Mas bom, eu vou fazer meu treino agora. E 8 horas eu vou assistir um jogo de futebol com ele. Que uma das coisas que ele falou que sente muita falta é a companhia. A companhia da parceira dele que faleceu, né? Faz 3 semanas. Mas olha, deve ter um porquê de eu e a Isa acabar querendo cuidar dele. Lá pode ser um chamado de Deus pra gente cuidar dele. A Isa aquele dia muito bem poderia não ter saído daqui. Não ia ficar sabendo de nada, não ia ver a situação que ele mora. E ele iria de repente continuar morando assim. Graças a Deus a Isa foi e viu. E a gente decidiu que vamos dar, né, um trato no apartamento dele. Falando isso daqui só pra... De repente, fazer as pessoas pensarem em serem mais humanas e ter mais amor ao próximo. E não falando pra me mostrar o que estou fazendo. Bom, vou fazer um treino de peito aqui em casa, vou gravar e sair na bicicleta. Bora! Agora são 11h05 da noite, estou indo dormir. Eu fui fazer um treino de bike, né? Como vocês viram aí, a distância foi... Era pra ter saído uma hora de treino, só que eu encurtei ali. Daí eu fui assistir o futebol com o John, cara. É muito triste de ver a situação dele. Só que teve uma coisa que eu perguntei pra ele e ele me respondeu, que me fez chorar quando eu tava lá sentado. E eu vou falar amanhã no vídeo de quarta, pra eu explicar certinho, né, como que aconteceu. Eu estou indo dormir, amanhã eu vou tentar ir pra academia e cair no mar sozinho. Deixar o Cezão descansar. Boa noite, até amanhã.